Eu já comprei meu pé de coelho, trevo de 4 folhas. É, o que tiver arruda, o que tiver que pegar para secar os adversários amanhã, a gente vai fazer. É um campeonato que vale tudo, tiro curto. Infelizmente a tabela não é muito favorável a gente, mas a gente não tem que ficar preocupando com a tabela. A gente tem que entrar cada jogo e jogar para somar o máximo de pontos possíveis. Então, se for ver estudando a tabela, tá tudo dentro de uma normalidade. São 11 pontos. Então, eu acho que esse jogo diante do Brusque passa a ser fundamental. Se a gente não tivesse tido dois tropeços em casa, a gente poderia estar lá em cima na tabela, mas infelizmente jogamos bem os dois jogos e não conseguimos a vitória. Isso faz com que cada jogo agora tenha um pouco mais de pressão, mas a gente está preparado para isso. Independente dos resultados de amanhã, a gente tem chance de cair para quinto colocado, mas a gente está pensando na gente em fazer o nosso papel primeiro dentro de campo e com os jogos que a gente vai ter aí, para a gente não falhar mais e não errar mais como a gente já veio errando na nossa derrota, que a gente jogava bem e sempre tinha os detalhes que a gente perdeu o jogo, mas a gente vai estar bem concentrado para esse jogo, com a motivação que o treinador está dando para a gente aí. E dentro de campo a gente está dando nosso melhor, e nos treinamentos também o treinador está vendo tudo, e ele vai colocar o melhor time para enfrentar o Brusque e para se manter na ponta da tabela aí. Ivan, contra a equipe do Ibirama, a gente viu, lógico, um gol logo cedo, e o Joinville fez muito isso na Série B, facilidade de trabalhar depois com uma vantagem. Contra o Figueirense foi ao contrário, levou um gol logo cedo aos 9 minutos. Vocês estão conversando internamente ali, porque quando a gente viu que o Joinville levou o gol contra o Figueirense, parece que ficou meio nervoso, demorou para entrar novamente no jogo. Estão conversando entre vocês, Emerson Maria, para, se caso levar um gol cedo assim, conseguir botar lá os nervos tranquilos para poder virar o jogo? Sim, a gente tomou um gol muito cedo contra a equipe do Figueirense. Um gol irregular, se você for ver bem na câmera, a gente que estava ali dentro sente melhor o jogo. O gol foi irregular por quê? Porque o Nilei ajeitou a bola com o braço pro Thiago Heleno. A bola do Nilei foi ajeitada com o braço. Eu fui perguntar pro Eber porque ele não deu a falta. Ele falou que se tocou na mão foi sem intenção. Aí eu questionei ele. Eu falei, no jogo contra o Criciúma, você anulou um gol nosso que a bola pegou na mão do Viana. Quer dizer, naquele lance a bola também se pegou na mão dele, foi sem intenção. Então era o mesmo, você tinha que ter usado o mesmo critério. Daí ele acabou falando algumas outras coisas que lá dentro a gente fica um pouco exaltado. Mas se ele tivesse anulado aquele gol, o jogo poderia ter sido outro. Se a gente talvez tivesse um pouco mais concentrado também não tomado o gol, poderia o jogo ter sido outro, até porque na sequência a gente teve chance de empatar, a gente criou oportunidades. Então é relativo isso aí. A gente conversa bastante, a gente sabe a dificuldade que é se tomar um gol no começo, da dificuldade que é ter que correr atrás depois, ter que fazer dois gols, ainda mais jogar um campeonato difícil como é o Catarinense, que a equipe faz um gol e se fecha lá atrás, bola para todo quanto é lado. Então a gente tem que fazer valer isso aí também. Quando a gente fizer um gol, ter a tranquilidade de se defender bem e quando criar as oportunidades de fazer o segundo, o terceiro, o quarto, a gente não perder.